thầy dù không được thắng hả? Fala pra todo mundo aí, ô. Desculpa, fala. Interrompa o menino. Tô sem sangue. Desculpa. O que que foi? A unha dela? Não foi. Foi. Corta. Tirei 10 minutos aqui, tá? Sabe o que tu faz com essa daí? Ah! Tirei, tá? 10 em física. E química, tá? Tá, e daí? Biologia. Só em biologia, 10. Muito mais forte, tá? Não é. Ah, tá? Inconstitucionalmente? São duas palavras. A Carly é linda. Não, tá. Pode tirar foto agora. Tá mais passando. Senta. O que é isso? Deixa o negócio ali, meu. Ai, olhos. Olha aí, cara.
sai fora. Tá bom então. Pronto, eu bora, conheço a Chiquinha já da irmã dele. Então, olha pra mim. Não, não, não. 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 Não,